Além de Ramalho Ortigão e dos já citados Antero, Junqueiro, Essa e Oliveira Martins, integrava também o grupo os vencidos da vida o Conde de Sabugosa, o Conde de Ficalho, o Marquês de Soveral, o Conde de Hernoso e outros. Quer dizer a intelectualidade proeminente da época juntava-se então a nobreza no último esforço para restaurar o prestígio da monarquia, tendo o rei Dom Carlos I se eleito por unanimidade com o frade suplente do grupo. Enquanto escritor, foi autor polêmico nas crónicas contidas nos 15 volumes de As Farpas, sua obra mais conhecida, em parceria com Essa de Queiroz. Tendo reencontrado em Lisboa o seu ex-aluno, Essa de Queiroz, com ele escreveu O Mistério da Estrada de Sintra, em 1870, que marcou o aparecimento do romance policial em Portugal. Em 1871, surgiram os primeiros folhetos de as farpas. Em finais de 1872, essa de Queiroz partiu para Em Havana exercer o seu primeiro cargo consular no estrangeiro, continuando Ramalho Ortigão a redigir sozinho as farpas. Como jornalista, foi um viajante apaixonado. Fez várias viagens pela Europa e por terras de Portugal, denotando sempre grande poder de observação. Entre outras, deixou-nos obras como A Holanda, em 1885, John Bull e sua ilha, em 1887, Notas de Viagem, 1878, As Praias de Portugal. Em 1876, o culto de arte em Portugal, em 1896. Tais obras, a par do prazer estético de magníficas descrições, se devem buscar, sobretudo, a lição prática e convincente, o ensinamento útil e oportuno.